Aqui na APAS eu descobri mais uma da Zumo, uma máquina extratora de suco de romã. Como é que é isso aí? Põe aqui, Ricardo. Como é que é? Esse é o modelo Z40, né? Se acionou de autosserviço. Ele já pega, corta a romã ao meio e já vai pressionando e vai fazendo o suco. Nossa, que coisa maravilhosa. Acho que tá bom. Vamos experimentar esse suco? Olha que legal. Eu não podia imaginar que a gente poderia, na mesma máquina extratora de suco de laranja, ter um suco fresquíssimo de romã, que tem muitas qualidades. Saúde. Saúde. Parabéns, viu? Obrigado. E a gente vai rever a Zumo na FISPAL.